Sejam muito bem-vindos ao canal da Wildlife Ceará. Eu sou o Thiago Castro e hoje a gente está aqui em Guaiúba, no finalzinho da Serra da Aratanha, para gravar Missão Secreta 5. Hoje a gente vai tentar chegar até a Cachoeira do Urubu, que é um local conhecido aqui, já foi até mais. E a gente trouxe dois convidados que vocês vão ver logo em seguida, que foi a Carol e o Nairson, e que já seguem a gente há bastante tempo, uma Missão Secreta menor, mas que também traz um desafio, que é a gente subir nessa trilha e tentar chegar lá em cima, beleza? Se acompanha tudo aí, não esquece de deixar um like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal. Oi gente, bom dia! Hoje a gente está aqui na Serra da Guaiúba, a gente veio para a Missão Secreta, e eu espero que seja incrível, porque eu nunca fiz essa trilha. Vamos nessa, né? Vamos para a natureza. Beleza, galera? Meu nome é Nairson, estou aqui na Missão Secreta da Wildlife. Então é um prazer estar aqui, explorar junto com eles. E vamos nessa, vamos para a natureza. Bom, galera, hoje a gente está aqui subindo rumo ao Poço das Cobras e de lá a gente passa mais um pouquinho. A gente já adiantou um pouquinho essa que mais ou menos iria acontecer aqui. E agora a gente vai pegar mais ou menos uns 4 quilômetros, oxi, uns 4 quilômetros de trilha. Tem um cochete por aqui que não tinha antes. Vou passar. Não, pode deixar. E a gente vai seguir aqui porque bem, não fica distante, tá mais ou menos uns 2 km daqui pro Poço das Cobras. E de lá a gente precisa subir mais ou menos uns 2 km a mais. Quando a gente veio em outubro, tava bem mais cheio aqui, mas ainda tem bastante água aqui para banho. Pelo menos aqui, e talvez ali no pocinho lá, dali de cima. Salto parafuso? Ixi, não é, mano. Salto parafuso, salto broca. Salto barriga na água. Barriga na água.
Você quer saber o que é um susto grande? A gente passou aqui do ponto onde a gente subiu no dia da imersão. E quando a gente passou, acho mais ou menos daqueles galhos ali que estão no meio da trilha ali. Esse galho bem aqui assim, como ele aqui assim. Saiu um tejo daqui de onde a gente está. Mais de 1 metro de tejo. Quem não sabe o que é um tejo, é um lagarto, né? Um lagarto, não sei se um lagarto monitor. Do tamanho de um, sei lá, mais de 1 metro, a cabeça dele era um negócio horrível. Crocodilo. É, mais ou menos por aí. Trilha. Peraí que eu vou postar o outro lado. Bom, tem pouca água ainda. Não começou de fato a época de chuva. Até tem nuvem, mas não chegou a chover de fato. E aparentemente tem mais coisa pra cima. Agora a gente subir, não sei se por aqui ou mais ali na lateral. Mas enfim, existe mais caminho pra cima. Mas essa aqui aparentemente é a Cachoeira do Urubu. Vou passar aqui pra gente ver mais de perto. Tem ainda um, como o pessoal chama de regado, né? Um regadozinho correndo. E ainda tem alguma coisinha de água por aqui. De fato, com água mesmo deve ser um espetáculo, né? O que é que tem pra ir? Parada ou correndo? Ui! É, tá. Aqui, ó. Opa. É. Tão paradinha não. Nem dá. Bom, galera, a gente subiu pra cima da Cachoeira do Urubu e aí veio pra uma parte aqui onde a gente tá em cima da rocha que provavelmente na época de chuva a água escoe até por uma outra cachoeira que fica mais em cima. Na verdade, fica praticamente do lado. É, aqui a gente ainda tem algumas que o pessoal chama de panela, uma coisa assim, pote, não lembro, né, que o pessoal da geologia chama muito assim. Que é exatamente aquela concentração de água na parte interna da pedra. E aqui nós temos várias lagoas. Opa, tô escutando barulho d'água aqui, hein? Eu vou olhar aqui mais na frente, viu? Aqui fica alguma parte com algumas quedas d'água. Eu acredito que eu já tenha visto isso aqui em vídeo, em fotos. E aqui fica acima da tal da Cachoeira do Urubu. Pra passar, acredito que seja por ali. E talvez ver o que tem aqui em cima. Bom, mas aqui tem um local até bacana pra banho. Tem ainda algumas quedas d'água. Tem uma certa força, ainda uma certa vazão. Bambu. Jambolão. Aqui tem uma grama bem característica desses brejados aqui. Mais bambuzal ali. Lugar bonito, muito bonito. Espetáculo, né? Bom, galera, a gente estava aqui passando bem do lado da Cachoeira do Urubu. É o que a gente encontrou aqui, ó. Pronto, acabou de focar. Deixa eu travar aqui, Nairson, no foco. Pronto, show. A gente encontrou aqui essa pele de cobra, tá aqui na mão do Nairson e da Carol. É uma pele bem grande e ainda tem um pedaço lá embaixo, né? Tem. Pronto, tem. A gente encontrou aqui em cima. Tem mais um pedaço lá embaixo. A gente encontrou aqui em cima da árvore. Claro, não vai focar porque eu travei o foco. Já. E
Bom, pelo formato aqui, né, não sou especialista no assunto, mas parece muito com o dorso daquela caninana que a gente viu aqui no Poço das Cobras. E ó, parece um plástico, né? Lembra um plástico bolha. Uhum. Tem uma parte mais fina, provavelmente do rabo dela. E aqui, ó. Deixa eu ter que focar de novo, vai. Pronto. E aqui mostra bem a parte de cima, né? As costas, digamos assim, da cobra. Então tem um pedaço, né? Juntando tudo que a gente viu aqui, tem mais ou menos mais de 1,5 metros. O pedaço tá lá embaixo, tem o quê? Dá pra ver daí? Dá uns 20 centímetros a mais. É, tem um pedacinho ali, dá uns 20 centímetros a mais, talvez um pouco mais, 20 a 30. É, então tem pelo menos aí mais de 1 metro de cobra. Mais de 1 metro de serpente que tava pendurada aqui em cima da árvore, que é basicamente o caminho que ela deve ter feito, soltando essa pele exatamente. Roçando nesses galhos para soltar tudo. Deve ter descido essa árvore e ter seguido aqui caminho ali o Poço das Cobras. Mais um achado relacionado a serpentes aí que a gente viu. A gente está descendo agora, foi até lá em cima. E é mais uma coisa aí para compensar a missão secreta de hoje. E quem viu foi o Nairson. E perguntou o que era. De volta aqui ao Poço das Cobras, eu, Carol e Nairson, chegamos aqui, agora a gente vai, opa, já cumprimos a missão, e agora a gente vai descansar um pouquinho, tomar um banho merecido.
É, meu patrão, não é todo mundo que tem um café da tarde desse daqui de bolo mole. Goiabinha, viu? E pezinho, ó. Na italiana não, viu? E aí, como é que tá o café? Tá mais pra amargo, né? Tá forte. Tá forte. Se vocês quiserem mais açúcar, tem. Quer? Bom, galera, a gente terminou agora o banho, né, gente? Banho, café. Eu, Carol e Nairson. E agora a gente tá retornando lá pra baixo. Quando chegar lá embaixo, a gente grava o finalzinho dessa missão secreta, avaliação dos objetivos planejados. E é isso aí, fica de olho que a gente vai descendo aqui do Poço das Cobras rumo ali ao centro de Guaíba. Tamo junto, valeu. Coisa que é muito comum quando a gente está em trilha, principalmente no interior, é quando acontece, por exemplo, de cachorro perto de próximo de comunidade, assim, eles chegarem latindo, né, e algo do gênero. Geralmente eles não chegam muito perto, mas uma dica que é muito boa é você colocar a sua mochila entre você e o cachorro. Que assim dá tempo de você se segurar aqui na alça, né? Na alça manual dela. E dá tempo de, sei lá, se ele realmente vier atacar você, ou ele morder a mochila, ou você conseguir afastar ele, por exemplo, com a bota. Não é pra chutar o cachorro, não. Mas se for necessário, né? Antes ele do que você. Bom, galera, estamos encerrando a Missão Secreta 5 aqui em Guaíba, Poço das Cobras e Cachoeira do Urubu. E aí, Nairson e Carol, como é que foi a aventura de hoje? Irada. Muito massa. A gente conseguiu chegar lá em cima, né? A ideia era exatamente chegar na Cachoeira do Urubu. A gente conseguiu. Na verdade, tem lá um ambiente bem propício, principalmente na época de chuva, para que a gente possa ter banho, possa ter também algumas atividades de acampamento, se possível, né? Se não encher muito. E essa é mais ou menos a ideia que a gente faça num futuro próximo, principalmente agora em 2021, pós vacina de Covid, tá? A gente vai aguardar um pouquinho, quando começar a época de chuva, vocês vão ver muitas imersões e outras atividades aqui. Então é isso, mais uma vez missão cumprida. Tamo junto e vamos pra natureza!